Fala, pessoal, quem conhece essa moto aqui? Essa é uma Interceptor 2021, 650 cilindradas, injetada. Uma coisa que eu acho muito bacana nessa moto, ela tem uma simulação de um carburador que é para ela parecer mais retrô ainda. Mas é injeção eletrônica, escapamento dos dois lados, moto muito confortável. E um detalhe, hein? 4.200 quilômetros. É vir aqui pegar, porque essa motinha está fazendo um sucesso bem bacana, rodando muito bem pela cidade e pelas estradas, hein? Venho vê-la aqui na rua João Negrão, 1958, aqui na Road Motor Shopping.